morte fica diante de nós quando zarpamos na fonte da juventude. Podia guiar uma expedição. Você é Jack Sparrow. Não faltou um capitão aí nessa frase. Ouvi dizer que Jack Sparrow está em Londres e cismou de encontrar a fonte da juventude. Não seja tolo, Jack. A fonte vai testar você. Precisava mesmo disso? Cavalheiros, a fonte é o prêmio. Mares de sereias marcarão o rumo. A todo pano. Qual é seu jogo, Jack? Achei melhor avisar que vamos levar o navio. Nada pessoal. Fora daqui, eu te arranco a cabeça. Talvez seja uma boa ideia. Você fica fora disso. Haverá perigos pelo caminho. Para começar, sereias, zumbis, Barba Negra. O pirata que todos os piratas têm. Se eu não chegar à fonte, você também não chega. Já parou? Acho que já. Começou tudo. De novo! Não somos todos homens do rei? Por que sempre me aponta alguma coisa quando a gente se encontra? Esse é o Jack que eu conheço. Até o mais amargo fim! Sabe aquela sensação quando está de pé num lugar alto? Aquela vontade de pular? Eu não tenho isso. Todo mundo viu? Porque eu não vou fazer isso de novo.